São vários aí, ó. Tem um mais lá em cima, lá, ó, subindo no pé de coco. Não sei se vai dar pra escutar, mas tá um barulho, eles roendo. Tem um ali bem comendo. Interessante a natureza aí, ó. Tem um outro ali. Esse aí foi focado melhor aí a imagem aí, ó. Quem souber aí que bichinho é esse aí, deixa o comentário aí. Aí, ó, consegui focar bem esse aqui, ó. Aí, pessoal, consegui me aproximar bem dele. Dá para o pessoal ver aí bem aí, ó. A beleza da natureza aí, ó. Aí deixe seu comentário aí a respeito aí. Não sei o nome científico e nem o nome popular aí que o pessoal fala aí. Interessante. Tipo um esquilo. Ele tá se alimentando aqui. Uma frutinha que dá na palmeira aqui. Aí, ó, fico atento aqui agora, que eu tô mais próximo dele. É isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo.